No caso, apesar de eu até entendo essa questão de ser uma pessoa pública e tudo, mas também cabe a análise se utiliza a rede social para difundir informações. Eu acho que ele faz até público. Aquela. Ele faz até aquela interação no Stories. Tipo, a interação que ele faz no Stories, perguntando sobre a gestão e tudo. Ele divulga tudo lá. Aliás, eu não sei porque eu não acompanho meu Instagram também. Eu tinha deletado meu Instagram antes do desse acontecido aí. Você evitou de ser bloqueado. Evitei de ser bloqueado. Mas a gente ainda tem muita gente bloqueada. Uhum. Certo? Eu acho que é um canal de informação. Tá bloqueado. Rapaz, eu nem olhei mais recheio disso. Vou olhar. Então, o ônibus quebrou, aconteceu essa reviravolta. Por isso que às vezes a gente é taxado como desorganizado, porque quando ocorre uma revolta, não tem como a gente controlar 200 pessoas. São 200 pensamentos diferentes. Assim, né? O comentário que eu fiz foi devido a uma reunião que eu vi que vocês fizeram. Pronto, isso foi um reflexo. Poucas pessoas. Isso, aquela da CDL que a gente pediu espaço? Pronto. Esse é o problema de lidar com pessoas. A gente convoca uma reunião, assim, só dos universitários, poucos aparecem para poder se informar. Muitas vezes, o próprio universitário, a gente até entende por quê. Passa o dia trabalhando, quer chegar lá na prefeitura, tem um ônibus para entrar e ir para a faculdade. Então, às vezes, não se preocupa tanto em o que é que tem por trás, o que é que está mantendo aquela engrenagem funcionando. Mas tipo assim, se eu sou universitário, eu necessito dos ônibus, e meu amigo também, e outros, eu não posso pensar só em mim. Se eu tenho representantes, eu tenho que pelo menos apoiar esses representantes a estarem lutando. Porque eu tenho certeza que você, quando você vê um caso desse, como foi essa reunião, que de 287 alunos, isso só da noite. Isso, apareceu. E aparece 40. 40. Dentre eles 10 líderes. Porque a gente que tenta. Decepcionado e acaba te desestimulando até seguir estando à frente dessa questão. Um pouco. Mas aí, assim. A gente entende. Quem apareceu concorda com as atitudes que a gente vai tomar. Uhum. Porque a gente tenta informar o que é que está acontecendo. Uhum. Certo? Então. Às vezes, eu tipo, quando. O pessoal do meu ônibus não aparece na reunião. No dia que eu tô no ônibus, eu falo. No ônibus, para todos. Ó, tá acontecendo tal coisa e tal e tal e tal. Então... Trabalho de forma transparente com eles, né? Isso. Até porque, assim... Esse é um trabalho extremamente voluntário. A gente tem muita dor de cabeça. E pouco retorno, né? Não é nem um pouco retorno, porque, assim... A gente sente a necessidade que alguém tem que ir atrás. Como é que está hoje o caso da associação? Porque existia uma associação dos universitários. Eu queria saber também. Mas assim, a associação acho que hoje não resolveria o nosso problema. Está desativada. Está desativada. Associação dos universitários. Eu acho que ela tem história, mas hoje não tem serventia. Acho que a gente não consegue botar ela de pé novamente ou nem criar uma nova. Porque... Conta que vai precisar da união de todos os universitários, participação, contribuições em dinheiro. E a partir do momento que você bota, sei lá, uma diretoria para gerenciar o dinheiro de sócios, né? E também é difícil separar essa associação de questões políticas, que até hoje, se a gente falar em associação, da associação antiga, vão lembrar de politicagem, que a associação foi usada a fins políticos. Então, assim, a gente não está aqui com objetivos políticos, uhum, ou objetivos de politicagem, que a gente já... Eu até entendo isso, mas essa questão da associação, ela também fortalece muito a causa, porque teria como vocês se organizarem melhor, teria como vocês saberem, teria como vocês reivindicarem com mais força, porque vocês teriam um apoio todo desses universitários. E isso em tese, né? Porque para isso precisa da contrapartida também desses universitários. Em tese, mas aí apoiando. Assim, vamos dizer assim, se eu for falar de
associação, a gente vai ter que falar de valores, porque a associação vai ter que gerir valores, né? Que é para financiar algum ônibus desse. Hoje, a gente precisa de 6 ônibus. Não necessariamente, porque ela também pode ser apenas como forma de entidade para fortalecer a causa. Porque uma entidade... Mas isso, tem eu consigo... Força. Eu consigo outras entidades que não têm tesouraria, não têm interesse político, têm levantes populares de estudantes, certo? Que a gente consegue trazer para fortalecer, certo? Não necessariamente a associação. Então, aqui, se a gente está mostrando união, mostrando fortalecimento entre os universitários, a gente tem um peso. Certo? Não é somente o Leonardo que está falando aqui. Estou falando pelos meus 49 alunos universitários que vão de segunda a sexta. Pelo menos os que estão frequentes. E ainda tem os que, provavelmente, veteranos que retornaram depois, ano que vem. Então, tem gente que ainda está inativo. Certo? Mas assim, vamos dizer que inicialmente, se eu criasse uma associação, o que é que eu teria que fazer? Captar recursos com a prefeitura. A prefeitura vai colocar quanto de dinheiro lá dentro para eu gerenciar, conseguir 6 ônibus? Quanto será a contrapartida da contribuição do sócio universitário? Todos vão querer contribuir? Então, eu estaria tirando... da responsabilidade que hoje é da prefeitura, por lei, de colocar ônibus para universitários e colocando em cima de uma associação. E a prefeitura colocaria só o mínimo. É porque talvez tu esteja vendo a questão um pouco diferente do que eu estou vendo da associação. Tu está vendo como uma associação que seria a mantenedora dos ônibus. Eu estou vendo uma associação de organização desses universitários, certo? Que ela não teria responsabilidade sobre os ônibus, mas ela serviria mais como uma forma organizacional. Mas não é... Eu consigo até te citar um exemplo de uma cidade que os alunos contribuem por mês. Acho que é em torno de R$105 por mês. É, se Santa Quitéria, para a gente manter 6 ônibus, a contribuição ia ser maior. Contribui R$105 por mês e utilizam os ônibus amarelos da prefeitura. Então, o aluno contribui com R$65 e não tem um ônibus que a gente tem aqui em Santa Quitéria. Não estou, de momento algum, estou reclamando dos ônibus que a gente tem. Estou só dizendo que eles não têm quantidade de vagas necessárias hoje. E eu sei também que isso vai ser crescente, essa demanda vai ser crescente. Então, assim... Voltando à pauta da reunião de outubro, né? Um mês depois, o ônibus quebrou. Quando quebrou, boom, né? Rede social bombando aí. Aí foi convocado uma reunião, uma nova reunião agora no gabinete lá da prefeitura. O prefeito e os assessores dele, certo? Então, nessa reunião, ficou certo que até final do ano só daria para colocar 5 ônibus. E que a gente, universitários, ajudaríamos a fazer uma minuta de uma lei para poder, organizar, criar critérios para o transporte superior, de nível superior. Que a gente não tem critério, né? Então, se você é universitário, você pode ir no ônibus. E qual a previsão para a criação dessa minuta? Olha, eles ficaram... De sei agora em dezembro, uma reunião grande, assim, de várias horas para a gente discutir. Né? Não, assembleia não. Porque se for para uma assembleia, parece que não vai, vamos dizer, vão ter muitas opiniões e a gente não vai chegar num ponto. Então eles pediram uma reunião conosco, representantes. Então, assim que marcarem essa reunião, a gente convoca uma reunião com todos os universitários para passar a perguntar como é que a gente chega nesse ponto. Então, o que é que eu estou dizendo? Que nós, como representantes, vamos convocar os universitários para escutar eles, para depois ir para essa reunião, decidir essa minuta de lei, quais são os critérios e como é que vai ser. O que eu
que eu acho que tem que ser feito é você colocar um limite. Eu só tenho tantas vagas para oferecer, tantos anos para oferecer, e se cria-se os critérios de quem deve preencher essas vagas, quem deve ir. Só que o mínimo que a gente tem que garantir são esses 6 ônibus à noite, certo? Para poder suprir e não tirar o direito de quem já está indo para a faculdade, certo? Hoje, dos 286, hoje são 287. Sim, à noite. Só que aí a gente tem o pessoal da manhã, que às vezes utiliza o ônibus da noite para voltar, ou para ir, tem disciplina à noite. Então, assim, no caso, pode ser que na volta venha mais do que os 287, isso, né? O que é que tem que ser feito? Só finalizando aqui. Já tem alguma previsão para 2023? Uma porcentagem de aumento desses universitários? Cara, vamos vendo estatisticamente os últimos anos? Estatisticamente, eu acho que se for repetir desse semestre, esses dois semestres de 2022, é por volta de uns 30 aumenta alunos. Mais 30 alunos. Aumenta mais 30 alunos. Porque assim, eu tenho... como eu dou aula na rede estadual, então tem alunos terminando terceiro ano e aluno que está falando que vai diretamente para o Ninta. Então, já é praticamente certo ter a vaga lá, uma universidade particular. Então, já é certo. Não precisa... Faz o vestibular, entrou. Agora, na UV é um pouco mais difícil, né? Embora já tenha mais a universalização com algumas cotas e tal. No caso, o que você se refere, que essas 30 vagas seriam só do UNINTA? Ou seriam... Não, seriam, vamos dizer que naquela estatística de vamos entrar, sei lá... com todas as universidades, todas as, né, universidades. Eu acho que um 30, assim, numa média. Certo. Botar, sei lá, 6 da UV. No caso, seriam em torno de 300... Mais de 300 universitários só à noite. Então aí teria que ser 6 ônibus de 50 vagas. Mas o que é que isso tem que ser feito? Esse gerenciamento, esse case. Mas aí eu digo que pode ser melhor que se ele for por a conta da secretaria. Porque assim, tá aí, a volta na palavra sobre a questão da associação. A associação seria para fazer uma organização. Só que essa organização já existe, ela é feita pela gente. Nós temos o grupo dos representantes. Vale falar que vocês não têm parâmetro. Cada um dos líderes faz com parâmetros diferentes. Com a associação, iria universalizar esses parâmetros. Assim, a gente tem. Mas eu entendo que tipo, são 2019. Realidades diferentes. Cada um o que é que a gente tem? A gente tem. Mas o cadastro, ele não impede essa realidade. Ah, tá falando de uma organização de parâmetros. É, e tal. Porque seria. Eu concordo com você que isso deveria partir da própria secretaria. O que eu tô falando? Ela que. Na minha questão aqui foi o gerenciamento do dia a dia, certo? Não, mas sendo que, olha só, se eu tenho um gerenciamento do dia a dia, eu tenho parâmetros que podem ser fornecidos para me gerenciar. Se esse ônibus aqui hoje vai 28 alunos, vai sobrar 4, eu posso tirar desse ônibus aqui que está indo 40, 4 para dar mais conforto, ou 8 para dar mais conforto, e jogar para esse outro ônibus. Se eu tenho um gerenciamento feito como você faz, porque você disse que conhece a realidade ali, os dias e horários de todos os universitários do teu ônibus. Sim. Porém, pela tua fala, não são todos os ônibus que é aplicado da mesma maneira. Não. Então, essa metodologia, se ela fosse utilizada... Mas, o que é que a gente tem? Só finalizando o raciocínio. De forma organizacional, por uma entidade, por uma instituição, ela seria universalizada. E essa universalização daria um parâmetro mais concreto de como seria dividido esses ônibus. Concordo que não deveria ficar na mão de vocês, até mesmo porque não é vocês que fazem a gestão dos ônibus. Quem tem que fazer isso é quem faz a gestão dos ônibus. E por isso que eu acho até interessante, se possível, tu, já utiliza essa metodologia, conversar com a secretaria, tentar aplicar junto a ela essa mesma metodologia, para ver se facilita essa organização. Mas acontece que para distribuir, como você está falando, falta tanto aqui, aí coloca nesse ônibus aqui, atrapalha pela questão dos horários. Isso não é sugestão. A gente hoje faz isso à noite porque é o jeito. Assim. Para realocar
todo eu mundo. Entendo, mas no meu caso, hoje é talvez seja um paliativo para a solução a curto prazo. É porque assim, no meu caso, não é uma gestão do dia a dia. Uhum. Porque eu já tenho todos os dias traçados. Uhum. Todos os dias eu sei quantas pessoas vão. Então, se vão 40, eu tenho um problema porque eu tenho que arrumar a vaga em outro ônibus. Então, essa é a gestão do dia a dia. Uhum. Mas a gestão em geral, eu já fiz o mapeamento direitinho, o aluno tal, vai indo no ônibus tal. Mas é justamente os outros ônibus têm esse mapeamento. A gente tem um regimento interno, um documento, acho que tem quantas páginas. Então, que cria esses critérios. Se você vai mais de 3 dias, você é aluno veterano, é, tem esse critério para ter o local. Uhum. Só que hoje, no UNINTA, não tem como por conta da quantidade de pessoas haver esse gerenciamento certinho, direitinho. É, sei lá, o João Vitor acabou de entrar. Tem quantos alunos no UNINTA? Geral, assim. Porque também é a mesma situação. Tem gente que não vai todo dia, então são mais de 3 ônibus de pessoas. Mas aí certo? O que, que pode ser feito dentro disso? Se a gestão pública, a gestão municipal tem esses parâmetros de forma organizada, como você tem o seu ônibus. Deveria ter, porque exatamente. Foi feito os cadastros. Mas se ela tivesse, ela poderia não necessariamente ter um ônibus a mais todo dia. Mas em dias específicos, que sabe que vai dar aquele pico, pô, vamos direcionar aqui um ônibus. Deveria. Pra esse dia, é, tá entendendo? Então, assim, eu acho que seria interessante até... E me evitaria dor de cabeça. E aí eu acho que seria até interessante, Léo, tu ter uma conversa, porque eu vejo que tu é muito à frente do pessoal dos universitários. A gente conversa todo mas desde eu o começo digo, do ano. Mas eu digo, é, prestar uma assessoria, ser pago, receber por é isso. Também. Ah, então, isso fica a dica aí pro senhor prefeito, pra estar tá ajudando aí o Léo a organizar. Sim, sim. Certo? Pelo que eu entendi, ele tem uma metodologia que não ele é tem falha, experiência. Tem experiência e conseguiria organizar. Então, Cacá, Secretaria de Educação, chame o rapaz, converse com o rapaz, dê oportunidade para o rapaz trabalhar. Não bloqueei, né? Não bloqueei, verdade, não, Thiago? Não, lembrado. A Cacá é super... Assim, é super de boa, super de ela boa. É super aberta, ideias e tudo. A gente chega sempre na Secretaria de Educação para conversar, a gente conversa, passa as pautas, só que às vezes a gente pergunta quando a solução, mas não consegue é dar a resposta. Não adianta a porque, gente tá batalhando por algo e nunca ter nada em retorno. É, mas a gente entende as situações, certo? Por isso que a gente não bate. Mas pelo a que gente tu evita, fala, macho, nem o paliativo tem. Vocês estão no pau direto. Nem o paliativo tem. Assim, vamos voltar... De novo, que eu não consegui falar da reunião com o Braguinha, né, no gabinete. Uhum. Lá no gabinete ficou certo de botar 5 ônibus até o final do ano, garantir esses 5 ônibus. Né? Tentar garantir, foram as palavras de quem estava lá. Vamos tentar garantir 5 ônibus até o final do ano. Porque o amarelo estava quebrado, não tinha previsão de volta. Uhum. E esse amarelo quebrado, a gente ficou com 4. Uhum. Esse 5º ônibus ou 6º ônibus que está mencionando, foi um ônibus que sumiu em julho. Buraco negro? Não sei. Tinha um ônibus grande, de 50 lugares, em julho. Em julho ele sumiu. Depois dessa reunião, ele apareceu. Tomou o lugar do amarelo. Então, ficou 5 ônibus fora o amarelo. A partir de... Que dia foi? Que ele já foi? Foi. A reunião foi na sexta. Na segunda, foi na sexta. Já iniciou, aí, né? Na segunda ele iniciou. No dia 14, né? Uhum. Porque dia 15. A reunião foi na quinta. A reunião foi na quinta. Na segunda ele já iniciou. Na sexta, ele já apareceu. Sexta foi sábado. Sábado ele apareceu na frente da prefeitura. Segunda ele já foi. Quinta, aliás, terça foi feriado dia 15. Né? Foi feriado dia 15. Aí, então. Quinta, dia 16 foi ok, dia 17 também foi ok. Agora ontem, dia 21, quebrou outro ônibus. Aí ficamos com 4 novamente. Esse amarelo não foi ontem nem foi hoje. Uhum. Certo? Então estamos com 4 ônibus novamente. E hoje e ontem já teve aluno que viu que não teria uma aula tão importante, já não foi.
Então, todos os ônibus foram lotados. Foi 4 ônibus lotados com alunos que não foram por conta dessa queda. Então, certo? No caso, se tivesse no pico de prova, apresentação de trabalho, como é fim de semestre, já teria ressurgido uma nova situação caótica entre os alunos, novamente. Sim, é porque a gente ainda não... Aquele caos foi na época de prova, né? Acho que era terceira AP, segunda AP de muita gente. Aí, agora... Quebrou, não tá essa situação tão grande porque não tem muita gente de prova. Tem só o pessoal que tá pegando matéria de. Tem gente que tá bem. Matéria importante para o final do ano. É, existe também situações de pessoas que têm. É, que já estão começando a. Ficar de férias aí, a dia, ficar de férias, a pensar no próximo semestre, né? E quando um aluno desse perde a prova, o que que acontece? A universidade, ela facilita eles fazerem uma segunda chamada? No caso da universidade pública, sim. Assim, tem um período para você recorrer à segunda chamada. Se você não recorrer naquele período, você não faz, perde a nota. Na universidade particular, você tem que pagar pela segunda chamada, né? Dependendo do aluno. Certo? Às vezes, a gente, e sim, nessas conversas que a gente tem com a secretaria, eles fornecem para a gente uma declaração que faltou transporte. Mas muitas vezes, a própria universidade não aceita essa declaração que faltou transporte, que teve problema, para poder liberar uma segunda chamada gratuita, né, para alunos de faculdade. Isso, faculdade particular, particular, né? Não aceita como justificativa de falta. Mas é ficar critérios, né? Do caso das universidades e tal. É, já que eu...